Condições de família, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Quero começar com polêmica sobre Leila Pereira. É eleição pegando fogo, hein, rapaziada? Vamos falar sobre eleição também, mas vamos lá. A Leila Pereira emprestou o seu avião ao Vasco da Gama e foi cobrada pela ANAC, que é a Agência Nacional de Aviação Civil, e também pela oposição do Palmeiras. O avião foi emprestado para os jogos do time Vasco da Gama, do Rio de Janeiro, no qual muita gente fala que Leila é vascaína, né? Porque ela é lá do Rio e tudo mais. Ela sempre falou que não, ela é palmeirense, enfim. Para jogos contra o Internacional, Atlético Mineiro e Grêmio, dias 7, 21 e 28 de julho. Leila confirmou a informação para o UOL e disse que já emprestou a sua aeronave de graça para Grêmio e ONGs que resgataram animais das enchentes do Rio Grande do Sul. O Vasco afirma que o empréstimo só aconteceu por conta da sua boa relação com Leila Pereira e o seu José Roberto Lamáquia, marido dela. O questionamento da ANAC foi pelo fato da empresa de Leila não ter todas as licenças para fazer táxi aéreo. Já no Palmeiras foi pela relação de Leila e seu marido com o Vasco. Eu entendo aqui, cara, todas as reações, tá? Da oposição por, pô, ela gosta tanto do Vasco, e aí, ela vai pro Vasco, ela vai ficar no Palmeiras, ela vai focar aqui, não vai? Eu entendo a ANAC, que é algo que é acima de nós, né? Porque a parte de ter a licença ou não é algo muito mais burocrático e importante, né? Agora, se ela empresta o avião dela pro Grêmio, pro Vasco, para ajudar nas enchentes, que foi uma ótima atitude naquela ocasião, inclusive, o avião é dela, não é do Palmeiras, né, rapaziada? Então, eu não vejo tanto problema em relação a Palmeiras, né? Porque o avião não é do Palmeiras, e sim da empresa da Leila Pereira, a Placar. Qual a sua opinião em relação a isso? Deixa aí nos comentários. Já lá na política do Verdão, ontem pegou fogo, né? Porque a primeira votação aconteceu. O Conselho do Palmeiras aprovou as duas candidaturas, de Leila Pereira e de Savério Orlandi. Olha, coloco aqui do lado para vocês aqui o resultado das duas chapas. A chapa número 100, que é a Palmeiras campeão, de Leila Pereira, com 168 votos. E a chapa número 200, de Palmeiras Minha Vida é Você, com 85 votos. Votos em branco 10, total dos votos 263. Tá aprovado e a oposição ficou satisfeita na votação, porque eles esperavam algo em torno de 60 votos e no final das contas tiveram 85. Minha opinião sobre a eleição do Palmeiras. É muito bom ter um opositor. Opositor, opositora, é muito bom você ter oposição dentro de um clube, dentro de uma cidade, dentro de um país, porque aí você não deixa quem está na situação ficar 100% tranquilo e não buscar cada vez mais uma melhoria, até para sair da zona de conforto. Na política, é muito importante que você saia da zona de conforto, por isso que a gente precisa, sim, de oposição. Apesar de eu achar que Leila Pereira vai ser reeleita, eu acho muito bom a oposição começar a trabalhar no Palmeiras para que Leila faça um mandato saindo da zona de conforto e que essa oposição esteja muito forte também daqui a 3 anos, quando Leila não estará mais na presidência do Palmeiras. Olha que interessante sobre a CBF, né? Porque após briga entre CBF e Corinthians, a seleção brasileira cada vez mais está tendo um elo com o Palmeiras. Se encantaram com o centro de treinamento, a boa relação com Leila Pereira já vem de uns tempos, inclusive ela foi chefe de delegação de um dos jogos das eliminatórias, não é mesmo? E aí eu te pergunto, Leila e CBF, você acompanha o canal que é Palmeira há muito tempo? Eu falo há muito tempo, a Leila um dia vai buscar algo dentro da política da seleção brasileira, ela estará à frente da Confederação Brasileira de Futebol um dia, ela é porreta, vocês vão ver que essa mulher ainda vai conquistar coisas muito grandes no meio do futebol, por isso que a boa vizinhança dela com a CBF tem nome e sobrenome. Espero que isso ajude o Palmeiras
a não ser prejudicado, só isso. Palmeiras não quer ser ajudado, que as coisas ocorram sempre dentro de campo. Não nos prejudicando como sempre foi no futebol. Já tá ótimo, não é mesmo? Bom, agora eu queria falar da Stake.com, que é parceira do canal, e no jogo da seleção brasileira hoje contra o Peru, não é possível que não vai bater essa odd de 2,30. Bom, para quem não conhece, link tá fixado nos comentários, você vai clicar lá. Vai te direcionar para o site, você vai cadastrar com o código Parmeira, tá bom? E aí você clica ali, ó, Brasil e Peru, multi do mesmo jogo. É uma múltipla do mesmo jogo. E essa é a múltipla aqui, ó. Brasil e Peru. Primeiro tempo para o Brasil fazer pelo menos um gol. Para o Brasil ganhar do Peru. Para o Brasil ter pelo menos aí mais escanteios do que o Peru no jogo todo. E para ter mais de 6,5 escanteios nos dois times perante a partida. É uma odd de 2,34, não é tão difícil de bater isso daí. Eu coloquei 1.000, se bater vem 2.300 e eu faço um Pix para quem for cadastrado na stake.com. Um Pix de R$ 50 para você que é seguidor aqui. Vamos ver, quem vai ser o sorteado? É sempre lá na stake.com. Você se cadastra com o código Parmeira e pode ganhar um Pix ainda. Meu, né? Do canal aqui é Parmeira. Sempre para maiores de 18 anos e com responsabilidade. Vamos falar sobre Dudu, informação que o Rodrigo Fragoso trouxe sobre o Baixola. Ele tem um contato profissional muito bom com o Baixola, sempre fez grandes entrevistas, né? Inclusive um dos vídeos mais vistos aqui no meu canal, se você puxar aí, é uma entrevista do Rodrigo Fragoso com o Baixola, né? Olha, a informação que Fragoso trouxe é que o Dudu vai permanecer até o final do seu contrato. O Dudu não quer sair do Palmeiras, ele quer seguir no clube, quer mostrar que já se recuperou da lesão, quer ter mais tempo de jogo e vai demonstrar que merece isso, né? A diretoria também não cogita liberá-lo de graça. O alto salário do atacante complica aí uma possível saída, né? Porque o Dudu não quer sair, ganha muito bem. O Palmeiras também não quer liberar de graça, ao mesmo tempo, né? Fica essa tretinha, mas eu acho que teremos Dudu até o final do seu contrato, que é dezembro de 2025. Agora vamos falar sobre Caio Paulista. Agora mais essa do Caio Paulista. Quando a gente termina uma confusão, vem outra, né? Bom, Caio Paulista será julgado na próxima sexta, dia 18, pelo STJD, em função da expulsão que aconteceu no jogo contra o Criciúma. E a pena pode chegar a 3 jogos. Ele já cumpriu um, que é automático. Será que ele vai pegar mais um ou dois jogos? Se ele pegar 2 jogos, ele precisa cumprir mais um. Pô, o Caio Paulista tá indo tão bem, né? Deixa ele aqui na nossa lateral. STJD é cada uma, hein? Bom, rapaziada, falando ainda sobre Leila, agora voltado para a Crefisa. A Crefisa e a FAN não devem mais patrocinar o Palmeiras. Deve ser o último ano dos dois patrocínios no Palmeiras, principalmente com a exclusividade, né? Leila até pode cobrir em contrato qualquer oferta de outra empresa e continuar patrocinando o Palmeiras nos próximos 3 anos, mas não deve acontecer isso, tá? A pergunta é: a Crefisa vai sair justamente no maior mundial da história, o Mundial de Clubes? Olha. Pode acontecer então da Crefisa estar fora do Mundial. Até porque a Crefisa, se continuar, não deve ser no patrocínio Master. Deve ser talvez mangas, não sei. Se continuar, tá? Não tem nenhuma informação sobre isso. E lá no Mundial, se a FIFA adotar o mesmo procedimento dos últimos Mundiais, só pode patrocínio com um patrocínio aqui, né? Só pode uma camisa com um patrocínio. Essa camisa do Arsenal ficou fantástica, não é mesmo? Eu gostei, pelo menos, né? Bom, então, se a Crefisa não patrocinar Master do Palmeiras, ela já estará automaticamente fora do Mundial de Clubes, não é mesmo? Eu encerro esse conteúdo com um vídeo das palavras de Estevão, que esteve lá no centro de treinamento da base do Palmeiras, com o Dia das Crianças inesquecível para muitas das crias da academia que sonham um dia ser jogador de futebol. Estevão brincou, fez vários tipos de ações com a molecada. E ele falou um pouquinho como é voltar para o centro de treinamento que um dia o formou o atleta, mesmo ele vindo badalado lá do Cruzeiro, ele esteve nesse centro de treinamento. Um grande abraço para você, fique aí com o Estevão e avante palestra. Fico muito feliz de estar aqui. Acho que desde que eu subi profissional, não tinha vindo aqui ainda, vendo as atualizações que teve no CT. Fico muito feliz pelo Palmeiras estar proporcionando essa estrutura incrível que eles estão tendo. E fico muito feliz pelo Dia das Crianças, as crianças estão aqui também. É, exatamente. É, de quando a gente está criança, assim, ainda mais no mundo do esporte,
muito difícil ali de estar, de brincar, de estar ali. A gente acaba abdicando disso, mas tudo tem sua recompensa e tenho certeza que eles estão muito felizes hoje aqui, jogando e de todas as formas. Cara, eu fico muito feliz, né? Porque eu já estive no lugar deles. Sei como é que é olhar uma referência, estar lá em cima e hoje eu posso estar lá e estou sendo a referência deles hoje. Isso me motiva cada vez mais a buscar isso e fico muito feliz e só tenho que agradecer a Deus. Espero que eles também venham conquistar os objetivos deles e, se Deus quiser, estarem lá junto com a gente também. Cara, acho que um recado é sempre acreditar em você mesmo, ter dedicação, confiar em Deus, porque Deus é a base de tudo, e se você confia em si mesmo, acho que tem tudo para dar certo, que você sabe o tanto que você vai evoluir. Assim como eu tive aqui, eu pude evoluir bastante, hoje está no profissional. Claro, é exatamente o meu estilo de futebol, que é o drible, que é a ousadia. Acho que esse X1, acho que influencia bastante também a criar coragem, né, de estar ali no X1, de ir para cima do marcador. E no terrão também, que é a base de tudo, que eu também comecei no terrão. Acho que é muito importante para a garotada que está aqui no Palmeiras. Eu fico muito feliz para essa estrutura incrível que o Palmeiras está proporcionando para eles. Essa é a garotada palestrina, um feliz dia das crianças. Deus abençoe vocês e tamo junto.